Necessito informação, me la puedes dar? Para? Busco a el presidente, le daré un levantón. Está en la Ciudad de México. Vá, vá. Gracias por cooperar, no más hablo. Pinche viejito ruco. Luciano, carnal, sabias demasiado. Perdona-me, Cristo, pero és a única forma para o México major. Amém. Aqui estou solo! Vou até por mim. Não. Devemos acabar com ele. Se votam por mim, aumentará a segurança. E por quê? Para o México major. Gracias por venir. Eu vine porque darão comida, não? Para acabar com ele, devemos criar outro governo. E eu me postulo. És sacrifício disposto a dar. Pero, se darão beca, não? Sim, sí, sim. Becas grátis. Apoiem-lo. Apoiem-me. Eu era pobre. YL me dio de comer. Gracias a ele sigo vivo YL estudiando. Miran, como deixe aquilo com os tardes, para que vien que sou humilde. Se te apoio. Vamos a comer. Los invito a mi casa mejor. Vamos, pues. Iré, es humilde mi casa. Vamos. Ok, ok. Mi humilde hogar. Ella es mi hermana. Necesito que vier, que só e humilde. Que le pasó? Jeff, puedo comer? Sí, sí, puedes comer. Guarda ele arma. Hola, pobres. Sou narco. Só e ao presidente. Atenção. Que? Gracias por sua atenção. Necesito acabar com a competência. Que humildade. Esta policía, la isio. Que grande, señor presidente. ¿A dónde tan peinado? No sé, chapemos. Jeff, la mato. No. Mátala. No aceptamos calvos. No. Voto por eu. No. Eis o para que vês o que te pode passar. La música se la roubou la máfia del poder. Olá, pobres. Tá mal. Votem por ela, alcalde pelo tocino. Votem. Esto não é coca de pinha. Sempre que eu agarro la parranda, nos porque um wey me... El calvo me diz que ele o iba a matar. Pero ustedes são mis amigos. Lo quiero matar. Lo mataré. Pero lo que não sabe, es que... Que? Eu vengo de alo. No.